Fala comigo, Maria. O que você quer de mim? Perambulando novamente pelos corredores, Dona Beatriz. Me desculpe, madre, eu tive aquele pesadelo de novo. Quantas vezes eu já te disse para deixar de lado essa história? Não quero que toque no nome dela. Ela está me pedindo ajuda, madre. Eu sinto. Só eu posso ajudá-la. Maria está me chamando. Você não está autorizada a entrar nesta sala. Eu não entendo. O que pode haver dentro desta sala? Por que é proibido? Todos que entram nessa sala pagam com a própria vida. Você foi avisada e ela te levou para dentro em sonhos. Agora você também vai ter que pagar com a sua vida, infelizmente. Do que você está falando, madre? Eu sinto muito. O que você está fazendo? Madre, por favor. Madre, por Ela favor, não. está com você. Por favor! Meu Deus! Eu estou tremendo. Eu preciso entrar naquele quarto, Virgínia. Qualquer resposta que isso tenha está lá dentro. Eu tenho certeza. Nos meus sonhos, ela me leva lá para dentro. Eu não acho uma boa ideia, Beatriz. Se ela está realmente tentando se comunicar com você, não deve ser uma coisa boa. Se trata de algum espírito maligno. Eu não me importo, Virgínia. Eu só quero uma resposta. Isso pode ser um caminho longo e escuro. Eu vim até aqui por um motivo, somente um. Mas agora eu sinto, eu tenho outro propósito. Eu acho melhor você ficar longe dessa história. É Eu perigoso. estou sem dormir direito há muito tempo. Eu não aguento mais. Você pode tomar um remédio, buscar ajuda. Remédios não vão me trazer paz, Virgínia. Por que você não aproveita o feriado para esquecer disso? Aproveite a companhia dos seus pais, durma um pouco. Tem certeza que não quer ir comigo? Meus pais vão te adorar. Não, eu vou ficar por aqui mesmo. Você sabe como é que é, né? Sem mim, esse lugar aqui não vai pra frente. Você que sabe. Eu estou indo só para dar uma olhada na minha mãe também. Com esse inverno chegando, eu queria ficar por aqui. Mas eu trago um presente para você. Oba! Vou querer sim, hein? Não vai sumir enquanto eu estiver fora, hein? Não vou. Agora vai. Seu Uber já tá ficando estressado. Thank you.
Finalmente! Pai, que saudade! Como foi de viagem? Tudo bem? Tudo bem. Bastante chuva na estrada, mas foi tudo bem. E vocês, como estão? Aqui estamos levando, filha, como sempre. Estou feliz em te ver. Também estou feliz, pai. Apesar do frio. E a mamãe, como está? Tudo bem com ela? Está bem, já tomamos banho, ela anda animada. Eu falei para as irmãs sobre a situação dela. Estamos todas orando juntas. Que bom, filha. Nós ficamos muito felizes. Mas e você? Tá com fome? Eu fiz espaguete pra gente. Gosto sim. Apesar de que no convento não tenho comido muito. Estava com saudades da sua Que macarronada. bom! Eu estava com saudades de fazer macarrão para você também. Por que você não sobe para dar um oi? Ela está no soro. Vai adorar te ver. Vou subir. Oi, mãe. Eu cheguei. Como a senhora está? O que achou do meu hábito? Lindo, né? Tenho várias coisas para te contar do convento. Amanhã vamos atualizar o nosso papo. Basicamente, pai, todas as irmãs são bem gentis comigo. Exceto por uma, irmã Leandra, o nome dela. Isso é normal, né, filha? Em todos os lugares tem aquelas pessoas que o nosso santo não bate. Mas ela te fez algum mal? Não, ela só é uma fofoqueira mesmo. Mas eu não me importo. No fundo, acho que ela tem alguma ferida. Você tem minha permissão para adicionar mais uma ferida no olho dela, se quiser. Mas eu fiz uma melhor amiga lá também, irmã Virgínia. Ela é uma pessoa incrível. Convidei ela para vir, mas ela não quis. Que pena. Mas então, filha, o que você quer me contar? Contar? Como assim? Não, está tudo bem. Digo, eu estou parecendo triste? Eu te conheço, Beatriz. Sei quando algo não está bem. Eu estou tendo uns pesadelos com uma mulher. O senhor já ouviu falar sobre uma tal de irmã Maria que desapareceu? Me lembro vagamente. É um caso bem antigo, mas me lembro um pouco. Nunca foi resolvido. Ela fala comigo nesses sonhos. Eu sinto como se ela estivesse tentando me dizer alguma coisa. Filha, é só um sonho. Talvez você tenha visto uma figura dela quando era criança e agora sua mente te lembrou. Eu não me preocuparia muito. Boa noite, mãe. Nos vemos amanhã, ok? Sinto falta de conversar com a senhora. Mãe? Mãe, a senhora precisa de algo? Quer que eu chame o papai? Eu não consigo te entender.
Tá nevando. Filha, eu entendo que você ache que ouviu sua mãe lhe falando alguma coisa, mas ela sempre faz isso. Ela faz sons. Eu te garanto que não significam nada. 3 meses que eu estou naquele convento e eu sonho todos os dias. Você não precisa ficar lá se não quiser. Pode voltar para casa. Não importa para onde eu vou, ela está comigo. Ela está comigo. Boa noite, pai. Deixe em paz. Eu não posso. Você está comigo. Você está comigo. Deixe em paz. Você está comigo. Você está comigo.